Pois bem, gente, ali, naquela pontezinha ali, a gente atravessa ela e vai para alguns sítios que, no meu tempo de criança, existiam os proprietários que ainda, logicamente, eram vivos. O Cono ao lado direito, o Caniximba do lado esquerdo, o Senhor Acácio mais lá no alto, nós passávamos por ali. E aqui, onde está essa bicicleta paradinha aqui, não aqui nessa construção aqui, mas o matador era ali, ó. Ficava nesse rumo aqui. Hoje, logicamente, já foi destruído tudo, já foi arrancado. E era ali, ó. Nesse lugar. Então eu fui criado, tive o privilégio de ser criado. E as carnes saíam daqui. Aquele tempo antigo que matava o animal, puxava ele num gancho, numa roldana. Quem passou essa época aí sabe o que eu estou falando. E essa construção aqui, não me lembro do que se trata, se por acaso era algum depósito, não sei, não me lembro. Então, seu Teico, quando o senhor foi embora daqui, eu creio que isso aqui funcionava todo vapor, viu? Eu creio que sim. Olha, gente, tá aí uma bicicleta, o dono tá lá para dentro trabalhando, bem lá naquele canto lá que eu acabei de ver. Aqui lá vai dar uns 50 ou mais metros e a bicicleta está aqui, ó. Ninguém mexe. Outra coisa também é o seguinte. Eu vou agora focar para vocês verem. Isso aqui tudo, ó, não tinha. Eu vou até dar uma chegadinha lá para ver do que se trata. Eu sei que é ponta de vila, mas eu não tive o privilégio de ver isso aqui ser construído, né? Porque eu mudei. Então tá aqui, ó. Mais uma novidade para mim. E aqui nós temos uma placa onde está escrito assim: Praça com pista de caminhada e iluminação, Jardim Acácias, José Cardoso de Carvalho. O prefeito é o José Roque, Ricardo Otaviano, vice-prefeito, Marco Aparecido, presidente da Câmara. E aqui o pessoal, de maneira que... Foi o que eu falei há pouco, no meu tempo não tinha. Então aqui é pista de caminhada, tá vendo? E vai até lá na frente, com certeza, no tempo do verão, acho que isso aqui deve ser bem animado. Hoje é meio de semana, o pessoal tá trabalhando, então com certeza não tem ninguém nem naquela pracinha fazendo exercício. Muito bom. Olá, queridos amigos, aqui estou eu, na casa da dona Zefa. Mais uma vez, passeando, e vou fazer uma gravação aqui, porque eu sei que as pessoas amam a natureza, não tem como não amar a natureza, né? E eu estava ali agora, e o nosso amigo Chico, ele estava preparando os alimentos para esses camaradinhas aqui, ó. Tava com as canas ali sendo trituradas para alimentar essa turminha aqui. Tanto que aqui está o resultado do trabalho dele. E ele teve que sair. Falou, fica à vontade aí que eu tenho que ir ali na cidade vizinha. Mas fica tranquilo. E a dona Zefa, como sempre, muito receptiva. Eles são daquelas famílias que faz das tripas o coração para que as visitas se sintam bem na casa deles. E eu já conheço eles há muitos anos, né? Então eu sei como eles são. Me sinto bem realmente aqui na casa deles. E ele está com esses garrotinhos aqui criando. E eu falei, ah, eu vou registrar um pouco aquilo ali, que aquilo ali me faz bem também. Não são só para os inscritos não, e para as pessoas que gostam disso aqui não. Para mim também faz bem. E aí ele colocou cerca elétrica para que os animais não saiam daqui, né? Que às vezes fogem. E fica difícil. Uma vez que o animal saiu do seu devido lugar e foi para a casa de osso, pode dar até problema, né? Isso não é bom. E aqui está essa vaca dando alimento para o seu filhote. Eu não sei qual que é a raça dessa vaca não, mas ela está alimentando seu filho ali. E tá muito quente aqui, gente.
Pensa num lugar quente, é esse pontal do Paranapanema aqui. De Presidente Prudente para quem vai até Rosana, no tempo do calor mesmo, 41, 42 graus aqui, é facinho, facinho alcançar. É Araçatuba, Dracena, aquela região ali, Três Lagoas ali, já no Mato Grosso do Sul, é muito quente. Cavalinho ali. E sítio é sítio, você já sabe como é que é, né? Sítio é sítio. Então, o que precisa aqui agora, nós estamos sentindo falta, é chuva. Precisa de água. Quando eu era criança, eu aprendi com a minha mãe que quando uma galinha está com as asas abertas assim, é porque ela está se refrescando. E ali tem uma que agora acabou de baixar, só porque eu falei ela baixou. Mas ela estava com as asas abertas por causa do calor. Muito calor. Então ela fica ali na sombra, se refrescando ali para sobreviver, né? Procura sempre sombra, pode ver, ó. Sempre sombra. E ali tem mais duas, ó. Mais duas ali. E o bom da roça é isso, né? A gente tem uma paz muito grande. Cheguei ali, parei o carro. Deixei ele ali. Na sombra, já tá começando e o sol lá, mas tava bem na sombra. Aí os cachorros saíram já no pega daqui, pega dali, mas daí pouco tempo nós já começamos a trocar ideia, pronto, já foi. Agora fica aí. Tem um que já tá até querendo deitar, eu sento, ele vem nos meus pés para deitar. Mas tem um também em contrapartida que quando eu chego perto dele, vaza para aquele mato lá, ó. Demora para voltar. Tá aqui, o pessoal vivendo, a vidinha de roça, que é muito gostosa. E o pé do tamarindo, que eu sempre venho aqui e admiro ele, é aquele ali, ó. Carregadinho. Eu gosto muito do tamarindo no ponto. Eu pego uma bacia, coloco bastante dentro e fico chupando até enjoar. Agora também já está começando. É, tem que ter muita água, na verdade, para esses frutos aqui começarem a crescer, né? Eles vêm muito mirrado quando tem muito calor e pouca água. Eu acho que aquele ali é conde, é da família do conde, mas está parecendo que é conde mesmo. Tem uma criancinha animada ali que só ela. A menininha. Deixa eu ver se eu consigo filmar a menininha. Ah, correu lá pra dentro. Tá brincando ali sozinha. Vou embora. Nesse sentido aqui, meu querido Teico Tina, fica o sítio do Canechimba. Essa entradinha aqui, ela não existia. Ela era aqui, ó, nesse rumo, quer ver? Deixa eu ver aqui, ó. Ela era nesse rumo aqui, ó. Desse pau aqui, ó. Indo nesse rumo aqui daquele barracão lá. Passando naquele gado ali, ó. Ó, era a saída. Aí a prefeitura adquiriu aquele pedaço ali. Aí foi feito um desvio para vir para cá por aqui. Aí, ó. Ficou bom. Eu achei que ficou até melhor do que lá. Eu achei que ficou muito bom. Aqui embaixo, a família do seu Cono, eu creio que ainda tem alguma coisa por aí. Seu Cono era ali. Trabalhava lá colhendo cebola e também alho. Essa região aqui, ó. O seu Cono, ele plantava pera e caqui. E criança não tem juízo. Nós vinha da cidade, escondido, pegar os frutos dele aí. Quando mamãe descobria, pensa numa surra que a gente tomava. Aí moleque não tem juízo, poucos dias depois estava de volta. Nós tinha uma turminha de escola que não... Ei, tempo que eu vou falar, viu? Se eu pudesse voltar lá atrás,
Não faria mais o que eu fiz não, sabe? Será que faria? Sei lá. Talvez faria. Talvez não faria. Hoje eu não faria, né? Vim pegar as coisas dos outros, eu não faria. Mas eu tinha lá meus 12, 13 anos, entendeu? Então é diferente. Ó, e Madalena tá lá de baixo, com a dona Zefa conversando, gente, ó. Bem numa prosa boa. Olha lá. Tá um pouco escuro lá, mas dá pra vocês verem, né? E a amizade delas é uma amizade muito bonita. Pronto. Tá aí. E esse bichinho aqui veio aqui pra ficar perto de mim. Você quer ficar perto de eu, é? Quer ficar perto de eu, quer? Então tá bom. Então pode ficar. Cadê as duas que não queriam me ver quando eu cheguei? Agora já tá desse jeito. Vem cá. Vem cá, dá uma cheiradinha aqui na minha mão. Vem. Não quer não? Vem cá. Vem cá, nego. Vem cá. Vem cá, vou me abaixar aqui pra você vir na minha mão aqui. Vem cá. Vem cá, cheirei. Aí. Na hora que eu cheguei, tava quase que arrancando o meu sapato do pé. E agora aí, ó. Você gosta de carinho também? Quem que não gosta de carinho, né? Quem que não gosta de carinho? Fala pra mim. Você gosta de carinho? Gosta? Aí tava brava comigo, latindo. Aí vem chegando devagarzinho. Pronto, conquistei. Conquistei você. Cadê a outra que foi pra lá? Cadê? Deita aí pra me encostar sua barriga. Deita pra me encostar sua barriga. Deita. Deita aí pra me encostar sua barriga. Deita aí. Deita, nega. Não quer deitar? Vai, vira pra lá. Vira pra me passar a mão na barriga sua aqui. Vira pra me passar a mão na barrigona. Gente, aí ó, mas é assim mesmo, quem é estranho, o animal, lógico, vai defender o seu lugar, depois que vê que não é aquilo que eles imaginavam, fica desse jeito aqui ó, deixa eu passar a mão na barriga, desça, passa a mão na barriga, desce aqui ó, a outra foi pra lá ó, tava aqui perto, mas já foi deitar ali no sol. Engraçado, eu tô com calor e o bichinho ali no sol. Olha lá. Opa, granulou, pegou aquela plantinha. Deixa eu subir aqui. Daí faz a leitura direto no animal, senão a plantinha vai ficar em primeiro plano. Olha lá. Esse bezerrinho aqui tem poucos dias de vida, né? Olha que pelagem linda. Pretinho, pretinho, olha aqui só, que bonito, olha. Oh, gente, que coisa mais doce, olha lá. Que pelagem linda, ó. Lindo, lindo mesmo, ou linda, não sei, não dá pra ver direito, parece que é um macho. Parece que é um macho. Olha a vida mansa desse aqui, ó. Escolheu um lugarzinho pra dormir e tá aí, ó. Vida mansa que só ele, ó. Nem abre o olho. Deixa eu ver uma coisa aqui. Ai, que frescura. Que frescura, virou pro outro lado. Olha lá, continua ali. Mó charme. Mó charme. Cadê? Cadê o charmoso? Ou charmosa, não sei. Cadê? Bonito, hein? Cadê o garoto? Cadê? Aí, já veio aqui perto de minha cachorrinha também. Olha lá. Cadê? Nosso carrinho que nos tem levado a lugares tão abençoados, né? Ei! Aí no pneu não!
Sai daí. Já cheirou? Cheirou, agora vai embora. Mija não. Pera aí. E deixava urinar no pneu. Vai do outro lado agora, né? Olha lá. A orelha dela. A orelha, a orelha. Esse aí, Madalena, ó. Esse aqui já tá indo lá onde eu vou e já vai junto. Esse pretinho também já começou. Eu falei, oi, neném, tudo bem? Ela bem? Olha que bonitinha. Oi. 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 Que gracinha. Oi, gatinha. Dá uma gatinha. Como que você chama? Eu se chamo mãe Cacunhano. Como que você chama? Me chama. E aí, nos poucos. Hã? Eu não entendi. Qual é o seu nome, Ben? Qual é o seu nome? Chama Beatriz. Beatriz? É mamãe. Tudo bem? Mirela, fala Mirela. É Mirela. Coisa mais linda. Ah, que saudade do meu neto. Gracinha. Que gracinha, vou ver a mamãe. E que foi. Uau! Vamos subir ali agora? Cada dia que passa, esse pé de paineira fica mais belo, hein? Puxa vida, ele era tão miudico. Olha o tamanho disso já. Oh, gente, que coisa. Eu tenho uma mão boa para plantar. Essa qualidade de árvore, já plantei várias e não morreram nenhuma. Não morreu. Olha lá. Dentro do chiqueiro, não se cria só porcos. A galinha também está lá dentro. Ai. Tem gente que não gosta de galinha caipira para comer, né? Até teve um rapaz que falou para mim assim que nem os ovos ele gosta. Da galinha caipira, que coisa, cada coisa que a gente vê, né? Mas tem que respeitar. Olha o leitão, mamando. Leitão mamando, é mesmo. Vai, mamãe, deixa ele mamar lá. Vem pra cá, não, fica lá, deixa ele mamar. Tem mais um outro ali. O que foi, dona porca? O que está acontecendo aí? Vem, dona porca. O que está acontecendo aí? Mamãe, o seu filhotinho está querendo mamar, ó. Deixa ele mamar, deixa. Deita aí para melhorar para ele, vai. Ai, vou deitar coisa nenhuma com calor desse. Aquilo aí não quer nem saber, ele quer mamar. Olha lá. O outro é mais de boa, né? O outro tava, não tá nem aí muito, não. Isso, exatamente. Sim, o neném sem dúvida. Tá ali, ó. Que gracinha, fortinho. Isso é porco ou um tatu? O senhor é um porco ou um tatu? Uma porca ou um tatu? Hã? Um buracão que tá fazendo ali, só. Chafurdando. É. Até mais um outro. Dois. Eles não pulam porque tem cerca elétrica, né? Agora que eu tô vendo. Essa aí é a de Chico. Essa daí. É a de Chico. Eita, mas ela, mas Zezinho raspelou aqui. Fica de vermelho. É, bagunça. Ah, mas tem que. Mas repara, estão com 30 dias. Fizeram ontem, aqui, ó. Mas tão bonitinho, né? Só um. É crescido já, né? Já vai vacinar e socar. Tem uma, Maria? Só... Hã? Dois. Tem dois, né? É, mas é seis. Ah. Estão lá na frente, lá. Ah! Então.
Aí sai. Olha o rabinho. Olha o rabinho. Sai por baixo, tá seco. Sai aqui. Olha o rabo. O que foi? O que é que você quer? Daqui pra onde eu vou é o rebanho de gato tudo atrás. É? Vai lá. O que foi? Lá vem o terceiro lá. Cadê? Olha lá, olha lá o outro. Dois machinhos ali. Ah, o outro é outro. É gatinha? Esse aqui é o gatinho? Esse aqui? É fêmea. Fêmeazinha? Ela. Tudo aqui é fêmea, só é macho aquele amarelão. E aí, como é que vocês estão aí? Prestando água, né? Estão? Tá calor? E aqui, você já vê esse? Não. Pode lá, dona Zé. Vamos lá ver as porcadas. Esse aí é o que capou essa semana. Ah, ele capou? Capou. Então vai ter que esperar uns dias pra... Eita bagunça, tá bom aí? E não. O milho deles acabou, achei que foi buscar ainda agora. Estão indo pé no outro. E capou todos? Capou. O macho capou. Sim. E era quase tudo macho. Ah, tá. E aqui tem mais. Olha isso, isso aí é meu. É oito também? Lá é oito. Mas é nove, porque eu tenho uma parte de menina fora. O outro não fica, não sei. Essa daqui não vai embora pra vender. Ah, ela é escapone? É? Aqui é um quartinho das bagunças, ou melhor, das rações, porque essa palavra bagunça não serve para isso aqui não. Falei errado. Vocês diminuíram bastante, né, dona? Ah, tem que diminuir, né? É muito gasto, né? A gente tava gastando uma base, quase eu sozinha, né? Tinha um nego aí que não tava nem aí. É, né? Pagaram, perguntaram 1.400 todo mês. Eita! Olha aí, turma. E aí, beleza? Hein? Vocês estão correndo por quê? Hã? Esse é meu cunhado. Por que vocês estão correndo que eu não estou entendendo? Ela que é a mãe desse daí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É a mãe dele. Tem que ver o tamanho desse corpo. Parece um boi. Deixa eu jogar aqui. Eita, esse é o machão mesmo, né? Deixa eu jogar aqui pra vocês verem. Olha o tamanho do... Quantos quilos de carne ele, hein? Ele é bom pra comprar esse capa pra ter uma porra de vez não, viu, cara? Os dentes. Isso é um perigo, hein? Isso é um perigo. Olha o tamanho da orelha. Olha, meu celular tá lá dentro, né? Olha o tamanho da orelha. Só a orelha dá meio quilo cada uma. Exagerado. Ô, exagerado. Bonito, hein? Ah, tá. Ó, o bocão, ó. Tá com sede ou tá com sono? O dente dele fica pra fora da boca, aqui do lado. É. Dentão. Quantos quilos deve ter isso aqui? Ô, Madalena, e a gente junta 600 litros de lavagem. Eita, meu Deus. Ó o machão, ó o machão lá, ó. Mas ó os documentos do garoto, ó. Não dá pra nada. É. Olha o tamanho disso. Pai do céu, quantos quilos não deve dar, hein? Olha a altura dele, ele é bonitão, né? É. Se dele, ó. Agora que estão com essa que estão com fazer de 90 dias. Olha o tamanho. Então? Essa que é a mãe. É, ela é a mãe dele. Casal bonito. Agora que sai a empresa, né? Tem 22 anos dele. E ela tá com um pouco de medo dele, né? Cresceu nada. Cresceu muito, hein? Cresceu. Ele não presta, ele sendo uma porta da esteja madura, não presta mais sendo uma porta. Ah, é muito grandão. Muito grandão. Aí eu vou capar ele agora, esse mês agora. Foi mesmo? E não é fazer pra... Vai amarrar como isso aí, hein? Fica injeção, anestesia geral. Ah, bom, porque quem é que vai conseguir segurar um bicho desse? A laça, o Chico laça ele, amarra num mourão, uma rádio, ou joga aqui dentro do que ele é mansinho, joga ele aqui dentro do...
Quando acabar, pega, quando ele apresenta onde é que o papo encaixa, fica aplica. Ali pronto. Ele morrença ali mesmo, ele descarta. Já faz a castra. Depois que castrar ele, vai ainda cuidar dele um bom tempo? Não vai matar, não, 90 né? dias. 90 dias, né? É. 90 dias para poder ele chegar ao ponto de matar, por causa para não ficar cheio. Sim, para não ficar o cheiro, né, na carne. É. Esses dias eu tava numa fazenda de uma amiga nossa lá, chegou um rapaz lá, me ensinou a castrar. Explicou direitinho como é que faz, o passo a passo, tudo. Acho que castrou, bem uns 10, hein? Eu vou te ensinar, se um dia você precisar, você vai fazer assim, vai fazer assado. Dá um corte aqui, não pode pegar tal lugar. Explicou pra mim. Muito perigoso. Muito. Mas esse aqui tá muito bonito, hein? Tem um moleque aí que é filho do final de gesto. É louco pra comprar. Ele compra desse tamanho, capa. Mas quer comprar, compra pela metade. Para com isso, hein? É, compra pela metade. Então deixa ele continuar com a loucura dele lá. Pois é, não. Vamos deixar aqui. Ele não quer deixar a fêmea comer, ó. É, ele vai ser melhor. Essa daqui nós estamos engordando. É a mãe daquele bichinho lá. Foi. Eu já tenho uma 10, 12 dias já. É? Essa? É. Só que eram os bichinhos muito fofinhos. E parece que são mansinhos os porquinhos daqui, não são violentos, né? Não. Os bichinhos manso. Quer dizer, manso é aquela que fica ali, ó. É, né? É. Mansinho, eu vou até falar pra Chica abrir ali. Eu prendi ela lá pra poder ela criar. Porque não tinha chiqueira aqui, vai vir pra ela. Agora ela abriu pra ela sair pra fora. Porque ela tá no tempo. Eita, Zé, eu levava um saco de milho, era carne de cabelo. Nossa senhora! Tá vendo? Já vem a comida de vocês aí, o rapaz foi buscar. Já chegou, já? Ah, já tá aí, já. Calma, vocês vão comer. Eita! Hã? Já vão comer, viu? Já vão comer. Já tá vindo aí já a iguaria pra vocês. Hã? Que foi? O que tá acontecendo aí? Hã? Isso é rabo ou minhoca, rapaz? Hein? Isso é rabo ou minhoca? Ei, é um rabo ou minhoca? Chegou a comida deles. Todo mundo comendo. Olha o barulhinho, ó. Fez um short dele, bem? Ele não deixa ela comer. Não deixa. Ele vai empurrando e não deixa. Só que ele não morde também, né, bem? Não. Ele vai só empurrando, só. A galinha que não vai deixar de comer seu milhozinho também, né? Come! Olha o barulhinho, agora não tem ninguém mais com oink, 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 só comendo. Aí, ó. Olá, pessoal. E a galinha tá aí, ela quer comer. Tem milho, eu quero comer também, não quero nem saber. Hã? Pescoço pelado. Você é esperta, né? Você quer comer também, né? Tá certo. Tá bem na forquilha da árvore lá. Tá procurando ovo pra... Mas ele come o ovo até onde eu sei. E aquele gato lá no ninho também? Será que ele vai comer ovo? Olha. Olha lá, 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 voou. Passou lá pra... Olha lá. Vamos ver o que o gato tá plantando. Vamos lá ver. Vamos lá. Ele tá fazendo alguma coisa lá aqui. Será que tem algum pintinho lá? Mas ele não é de pegar pintinho, certeza que não. Não é, não sei. Vamos lá ver.
Deixa eu ver o que ele tá fazendo. O que que ele tá arrumando pra cabeça aqui? O que ele tá arrumando ali? Ele não ataca não, é uma fêmea. O que tem aí dentro? Tem um ovo furado. Que foi o cancão que furou. Pois é. Deixa eu ver aqui. Então ele ia comer. Olha lá, o pássaro veio aqui, ó. Minha furou, dona já falou furou, que ele fura. Não, ele fura e come. Come? Come, só que ela viu. Será que ele... Não, eu ia falar assim, será que ele fura e come se tiver o pintainho aí dentro? Eu acho que não. Não sei. Até onde eu aprendi, ele come o que está dentro do ovo, a clara e a gema. E o gato ia comer. Por isso que o gato entrou aqui dentro. Vou pegar o senão, moleque. Bonzinho, né? Olha, gente, não deu tempo dele comer, porque a dona Zefa viu. Mas é o que o cancã... Cancamba, é cancã do campo que fala? Eu conheço ele por outro nome, conheço por gralha. Olha só, gente. Veio, furou, mas a dona Zefa viu. Aí deu um grito, conclusão da história. Tá aqui o ovo. Não conseguiu comer o que tem dentro. Talvez ele furou para pegar o pintainho. Bom, não sei. Nem imagino. Tá, tem uma galinha assustada ali, ó. E o gatinho em cima, é o gatinho, quer dizer. Ah, voou. Ele vem atrás dos... Vem atrás dos ovos. E se ele pegar, ele fura e vai embora. Tá lá na árvore, lá, mas é ruim filmá-lo no escuro. Tá lá em cima já, muito rápido. Muito rápido, não dá pra... Tá lá nos galhos, lá não tem jeito de filmar, não. Olha ele ali. Pronto, já foi embora. A Madalena vai ali. Tem uma criancinha nova ali, Madalena. Já pegou amizade pela moça, pela dona da casa. Vai lá, chama a mamãe. Mamãe! Não, assim não, vai lá. Mamãe! Vai lá, chama a mamãe. Vai. Mamãe! É, não sabe se chama ou se come. Vai lá, chama. Chama a mamãe lá, chama, meu bem. Mamãe! O que tá aqui? Mamãe, o que tá aqui? O que ela tá falando, será? A tia tá aqui. A tia tá aqui. A tia tá aqui. A tia tá aqui. Ó, trouxe uma lembrancinha aqui pro seu bebê, ó. Oh, e um pra ela. Oh, que Deus abençoe, viu? Oh, esse muito é dela, obrigada. Esse é muito obrigada. Olha lá pra você limpar a boquinha, ó. Como fala pra tia? Tia. Como fala? Tia. Fala, muito obrigado. Muito obrigado. De nada, fala, Deus linda. Abençoe. Coisa mais linda. Vocês querem entrar, gente? Não, nós estamos aqui para fora, que eu tenho que voltar naquele sítio aqui do lado. Ah, já deu a hora já para ir lá. Ah, tá bom. Pode morder? Pode morder, não. Pode morder? Eu tô fazendo mamado. Tá, pode tá? ir. Vai lá, então, vai lá. Tá, muito obrigada, viu? Deus que abençoe, tá? Tem desculpa, mas é uma... Corre lá. Tem que dar banho no outro, é hora que dar banho, tá? Né, linda? Cuidado pra você não cair aí, tá? Tchau. Tchau. Opa! Opa! Saúde! Amém. Coisa mais linda. Um dia eu ia checando na rua de a cavalo ali, no meu irmão, no Marim, umas duas vezes. Ele... Na hora que eu fui amarrar o cavalo, ele... Pufa aqui em minhas costas. Aí contando aqui pra nós de um louro que tinha aqui, ó. É igual do... Daqui lá dá quantos quilômetros, mais ou menos? É, a do meu irmão? É. É o quê? Um quilômetro. Aí o louro saía daqui, ele ia de cavalo. Quando tava chegando lá, o louro, puf, no ombro dele. Eu não teve daquele jeito. E outra coisa,
ninguém chegar perto de mim. Ninguém. Tem água vieira, né, é. Ficava agarrado na minha camisa com os dois pés assim e um bico. Ninguém me chegava. E você podia andar de cavalo à vontade que ele... Eu cheguei no pescoço dele, ninguém chegava perto. Ninguém tirava. Só eu pedi o pé aqui, ele dava o pé. Tinha dia que ele me beliscava, não queria sair. Aí eu tinha que pegar ele, dar um jeito de pegar ele e pôr ele ali. Aí ele veio sair, ó, lá de cima, eu ia levar as vacas para buscar, ele ia e batia mais eu. Aí ele foi enfrentar o cachorro? Foi enfrentar o cachorro umas duas vezes. Foi aqui, ó. Foi aqui, ó. Não foi aqui, Chico? Foi. O cachorro, peraí. Que coisa, ele... O cachorro tava preso, ele foi lá provocar o cachorro matou ele. Brigar. Quando eu corri, mas Chico, cheguei, o cachorro tinha, pegou ele e deu um pouco chão. Aquilo era triste. Que judiação, né? Pois é. Nós fiquei, vixe Maria. Perdeu, é o duro que fica, é que nem uma criança na casa da gente. Aí quando morre, é aquele sofrimento. Ainda mais que falava que só ele? Era, sentia, a gente sentiu muito. Rapaz, ele fazia mola, não vendia comigo, vendia comigo, falava, tudo que você pensava. O que é que a molequinha queria? Deixa eu ver ali uma coisa que eu acho maravilhoso. Toda vez que eu vou na... Olha só. Já, vi, já percebeu que eu tô chegando. Já vai defender a prole. Olha, dá, vai mamãe. Vai, cisca pra molecadinha comer. Agora eu vou me aproximar mais. Olha como que ela vai cuidar das crianças. Quer ver, ó? Quer ver, ó? Vou pisar aqui, quer ver, ó? Ó. Ó, ó. Já tá atenta já, ó. Quer dizer assim, chega não, que eu tô com meus filhotinhos aqui. Se você vier aqui, eu te pego. Um, dois, três, quatro. O problema é se moscar, o gavião pega. Que bonitinho, né? E ela cisca e a molecadinha acha os bichinhos lá e come. Meu Deus do céu, como que uma mãe é mãe mesmo, hein? Cadê o galo ciscando pra molecada comer? Quero ver. Bom, gente, nós vamos agora saindo daqui, que eu vou lá no sítio de um conhecido e quero ter um tempo bom ali, conversar com a família, de maneira que... Eu gostaria de coração de pedir a vocês que se inscreva no canal, dê o like, comente, compartilhe. Estamos praticamente voltando agora, depois de um tempo parado. Vamos ver se vai dar certo nossa intenção de voltar e ficar firme com os nossos vídeos. E aqui passamos um bom tempo na casa da dona Zefa, no sítio dela. E Madalena está ali tentando pegar tamarindo. Está lá com a ponta da madeira torcendo para tirar algumas bagas, né? E nós vamos embora porque nós temos um compromisso ali. Você estava no caminho certo, só que como ele não está maduro, você não vai conseguir tirar. Não, ele rachou. Onde você está vendo aí? Porque de onde eu estou aqui não rachou não, está verde. Eu vou lá tentar ajudar a Madalena ali. Oi? Chega não. Olha só, tamarindo aqui é o que mais tem, né? Então eu tava falando que quanto mais alto ele está, mais próximo do sol fica, mais rápido ele amadurece. E aqui embaixo não, aqui embaixo tá tudo verde ainda. Madalena quer pegar, mas nem tá caindo. Quando bate no galho que ele tá maduro, ele cai bastante no chão. Então, a Madalena vai ficar com vontade só. Eu experimentei com assim daquele seco. Só para não ir com o brinco. Pois é. Ó. Dona, aí, parece que ela achou uma ali, ó. Ó, você cai lá de cima. É, esse deve estar maduro. Aí, isso aí tá maduro. Maduro não, tá seco já. Já tá. É. Ó. Vocês vão lá no japonês? Vamos. Vamos embora. Viu?
Vamos. Tá bom isso aí, Ben? Tá. Tá? Tá, isso aí tá. Põe na boca pra tu ver. Eu não gosto de eles são. Me arrepei todinho, cara, só vi um peito. Tá vendo aí, ó? Já cresceu, hein? Bicho carrega, hein? Bicho carrega. Mas só não come, não? Ah, é difícil. Às vezes eu... Uma vez, duas na semana, eu bato o suco. Só o suco. É bom pra... Suco é bom, né? É, tá um suco gostoso demais, ó. Oh boy, oh boy! Vem cá, vem! Vem cá! Vem, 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 vem! Eles são curiosos, vão vir bem aqui na cerca, você vai ver. É aquele pretinho parou, os outros parou também. E deu uma chuva essa madrugada tão boa. Graças a Deus que um trabalho que eu fiz para minha mãe ficou excelente. Tem um touro no meio. Oi? Eu fiz um conserto no telhado da casa da minha mamãe. Ficou muito bom. Tem só um touro ali, ó. Estamos à beira da rodovia. Lá na frente tem casa lá. Não sei não, velho. Você vai lá pra região de Assis, por ali.